Mais B10 é Carro B10 e Carro B10 pode ter certeza. É aqui, no Mazzucato Automóveis, com mais de 100 ofertas no pátio de 3 lojas, em breve com a guarda, Emerson. Exatamente, pessoal. São mais de 100 opções. Carros abaixo da Fipe, a melhor negociação e as melhores ofertas é na Mazzucato Automóveis. Muito bem, confere então comigo a primeira super oferta. Aqui no Mazzucato Automóveis tem esta Honda HR-V X motor 1.8. Esta é câmbio automática 2017, bancos em couro. Vai com multimídia, ar digital por R$ 76.900. Emerson, preço é abaixo da tabela Fipe. Exatamente, todos os carros abaixo da Fipe, hein, Fábio? Para fechar negócio essa semana. Agora, olha só este esportivo. É o Citroën DS5. Este é motor 1.6 THP. É 2014, é o ano, por R$ 69.900. E aqui eu posso parcelar na entrada no cartão. E se quiser financiar, financia 100% com zero de entrada, Emerson. Exatamente. Sem problema nenhum, pessoal. Querendo comprar e dar entrada no cartão, liga pra gente. Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela. Esse WhatsApp, porque você vai entrar em contato agora com o Emerson e toda a equipe de vendas do Mazzucato Automóveis. Mais uma super oferta, Nissan Kicks. Este, motor 1.6 SL 2017, por R$ 74.900. Apenas R$ 74.900 agora. Olha só esta Captur, motor 1.6, modelo Intense 2019, por R$ 74.900. É preço também abaixo da tabela Fipe, Emerson. Exatamente, abaixo da Fipe, como toda a nossa frota. E para quem quiser trocar de carro, não pode perder as nossas super ofertas. Agora, para fechar as ofertas, nós preparamos para você, aqui no Mazzucato Automóveis, esta Hyundai X35, modelo GLS, é top de linha, 2012 é o ano, por R$ 49.900. Esta é completaça, bancos de couro, rodas 18, maravilhosa, e preço abaixo da Fipe. Exatamente, muito abaixo da Fipe. Para quem ligar e entrar em contato com esse WhatsApp que está na tela, vai ter negociação bacana. Quer trocar de carro e está procurando as melhores ofertas? Então vem para o Mazzucato Automóveis!